Bom dia, professor Galinha! Não, professor, não fala aí porque você tá de pijama. Não, ele tá de pijama. Ele tá de pijama porque hoje é dia do pijama. Nada não. O professor não namora, o professor não vai pra festa, não dorme tarde. É um santo. É um santo. Ele é uma madura, que me ensina, que ele é um talho da doida. Vai começar a aula? É a aula, minha aula. Hoje é de... Caiu! Pega! Caiu sozinho!
Cante! Bande! Bande! Bora! Bande agora! Pra acreditar, gostou! Pega! Aí caiu, tá vendo? Tá vendo que caiu? Bande! Bande! Caiu! Bande! Pega! Bota a mesa! Bora! Puxa! Viu? Vai, meu Deus! Deixa na hora. Que merda! Pra boca! Olá, olá! Pra boca, merda! Pode continuar, Sal. Pode continuar. Nós é insonso! Nós é insonso! Pode continuar. Pode continuar. Não, tá aqui. Olha isso aqui daqui. Chega! Dá na aula! Eu vou aqui. Beleza, caiu. Vante. Vante. Agora. Caiu, professor. Caiu. Bora, Bante! Não, professor! Bora, Bante! Bora! Vai embora! Olha a minha aula! Ela, um pulso ou dois? Professor, vem cá! Meu Deus! Ei! Doeu! Doeu! Tô sem orelha! Tá vermelha? Tá vermelha! E aí, um pulso? E vou dar uma queixa. Ah, a gente pega ele, sabe doendo. Que hora? Doendo. Na hora do lanche. E o botão de pra fora. E agora? A gente faz desculpa. Miau. Miau. É de novidade. O quê? Venha. Oxe. Venha. É louca? Já passou estresse? É louco. Hein? Ô, meu filho. Você tem essa mesa? Essa mesa aí? É. Não, a gente tem. 2, 5. 2, 5, 8, 23. Acertou! Acertou! Professor! O que é, professor? O que é, professor? Eu vou morrer no lugar mesmo. Tome seu remédio, professor. Tome seu remédio, que é água aqui, ó. Aqui é água, professor. Ah, tome seu remédio. Tome seu remédio. Cadê? Tomou mesmo? Meu Deus. Meu Deus. O que é isso? Meu Deus. Me desmaia de olhar bem, né? Professor! Professor! Meu Deus! Oh, eu tô lavando a mão. Pega água, pega água, joga água nele! É. Professor, já sei! Pega um balde de água! É, água! Pega água! Acorda, gatinho! Gatinho! Acorda, gatinho! Quem fez isso com o gatinho?